klubem. Tô branco, tô tudo branco, tô tudo branco. Vai! Mais outro, mais outro, mais outro! Ei, tá aí, tá. Vai! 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 Eu que falo, vou me dropar aqui. Tá longo, tá longo! Foda-se! Não morres! Estão lá dois! Só um, só um. Bora, é disso. Pá, é... Sei lá. Pá, vai me chamar. Ah, yeah. That's the difference. Yeah. I mean, like, yeah. But you don't have, like... Para as escadas e para a pandemia. Para as escadas, vem para a pandemia.